Peguei o microfone no lugar certo, misericórdia. Um, dois, três, testando. Quebrando o jejum desse canal e quebrando o jejum de resenha nesse canal, eu sei, eu tô sumida. Eu não quero mais nem ficar dando desculpa pra vocês, porque eu não sei quando as coisas vão regularizar ainda, mas tem muita coisa acontecendo aqui nos bastidores, em relação à BM, em relação à vida pessoal, então tá tudo muito uma loucura, mas eu espero que em breve a gente consiga restabelecer a rotina aqui do canal. Enquanto isso não acontece, quando dá, eu venho aqui e gravo pra vocês. E hoje eu vim resenhar pra vocês todos os produtos de Nina Secrets com Eudora. Eu participei ano passado não, eu tô ficando louca. Isso é vontade de crer que 2020 acabe logo, meninas. Início desse ano, acho que ali por fevereiro, a Nina me convidou e convidou uma turma de influenciadores pra testar em primeira mão os produtos e dar opinião, enfim. Foi uma tarde muito bacana, onde a gente teve o primeiro contato com vários produtos da linha, inclusive boa parte deles que eu vou resenhar hoje pra vocês. Também fiz parte da campanha de lançamento da marca, mas isso não vai impedir da gente falar sobre todos os pontos aqui de todos os produtos e mostrar tudo pra vocês bonitinho. Esse vídeo não é patrocinado, o do Instagram foi. Tá bom? Então, bora começar. Vamos começar pelo começo, não é mesmo? Pela pele. Eu já tô com a minha pele hidratada, eu sempre hidrato a minha pele antes de, enfim, aplicar base. Eu olhei pro lado pra ter certeza que tava gravando. Graças a Deus, tá, porque a pessoa tá o quê? Meio perdida ultimamente, tá com os cabelinhos novos que também vocês vão ignorar. E eu tomei muito café, então por isso eu tô falando meio acelerada. Então ignora também, Mika. Vamos lá. Saudades de gravar pra vocês isso. Vamos começar falando da base Hydra Glow de Nina Secrets. Essa base aqui, gente, ela tem uma proposta mais hidratante, mais glow mesmo. Ela não é aquela base rebocão e aquela base super matte. Não é essa a proposta dela. Então, se tu gosta só de bases rebocos e mates, provavelmente tu não vai gostar dessa. Agora, se tu é do time que adora uma pele mais viçosa, tem grande chance de tu achar essa base legal. Bom, vamos lá. Eu recebi aqui três cores, a que ficou melhor pro meu tom de pele foi a 00, que é mais neutra e a mais clara de todas. A embalagem é bem cara da Nina, ela tem esse tonzinho mais rosado, assim, meio rosa carmim, melhor dizendo. E aqui a gente consegue enxergar a cor da base. E aqui temos a tampinha dourada, essa aqui é a cor 00, vou aplicar aqui na minha mão pra gente ver a textura, ó. Ela é uma base que ela é mais fluida, sim, porém ela não é uma base líquida, tá? Ela é uma base mais fluida, mas ela ainda é cremosa. Vou botar aqui na minha mão um pouquinho da 00 e um pouquinho da 05 pra gente fazer a misturinha aqui. E o segundo produto que eu vou mostrar pra vocês é a esponjinha. A minha já tá úmida, tá? Porque eu lavei ela antes de trazer pra vocês. Mas ela tem esse formato gota com um lado mais chanfrado. Então, pra quem gosta, assim, eu confesso que eu gosto sempre de aplicar com redondinho, mas tem pessoas que preferem aplicar base com esse lado mais reto. Ela é uma base... Ela é uma esponja extremamente macia, ó, bem fofona. E ela já é macia seca, então quando você umedecer, ela vai ficar mais macia ainda, tá? Vou misturar aqui as duas cores. E vamos para a aplicação. Vou aplicar primeiro só de um ladinho aqui do meu rosto, pra vocês enxergarem comigo a cobertura. Ela tem um cheirinho bem agradável, assim, bem gostoso. Vamos espalhar aqui para o pescocito. Não é um vídeo de resenha da base, tá, gente? Eu vou apresentar todos os produtos pra vocês. Mas a gente vai tentar fazer algumas observações aqui sobre cada produto, inclusive sobre a base, né? Então, ó. Pra mim, essa base aqui, ela é uma base de média cobertura, de leve pra média cobertura, então vai depender aí da quantidade e da construção que você for fazer. Tá vendo? Vamos dar um zoom aqui, um zoom da humilhação, pra vocês verem bem de pertinho. Eu gosto muito dessa cobertura, porque é a que eu tenho mais usado nos últimos meses, no último ano, ou até nos últimos dois anos. Eu gosto dessa cobertura mais leve, que a gente consegue cobrir bem as imperfeições, digamos assim, da pele, as manchinhas, vermelhidões e tudo mais. E fica um aspecto mais natural, de pele tua, tá? Ó, e ela vai dando uma adaptada no tom, tá vendo? Ela tá dando uma leve escurecidinha, tá? Ela vai se adaptando. Vamos esperar aí uns minutinhos pra gente ver como vai ficar o acabamento dela, e aí a gente vai fazer pelo menos o teste da transferência pra vocês verem, tá? Mas é um acabamento muito bonito, né? Tá? A gente consegue ver o glow realmente que ela fica na pele. Ah, uma coisa interessante que eu acabei esquecendo de falar é que essa base se chama Hydra, né? Porque ela tem função hidratante por ter ácido hialurônico na fórmula. Eu sou uma apaixonada por ácido hialurônico. Eu amo muito esse ativo, porque ele tem o poder realmente de hidratar a pele mais profundamente, porque, enfim, ácido hialurônico é algo que já tá no nosso organismo, né? Então todos os produtos que têm ácido hialurônico na composição, eles vão ajudar a compensar essa perda que a gente tem a longo prazo, à medida que vai ficando
mais velhinho, né? Aqui eu dei uma exagerada na cobertura, mas ó, pra vocês verem que ela dá uma adaptada, tá? Eu gostei muito dessa esponjinha também. Eu achei ela muito gostosa, assim, de aplicar. Ela deixa a pele bem polida, ela é bem macia, assim. Obviamente que tem que testar a longo prazo pra ver se a durabilidade vai ser boa, se não vai despedaçar e tudo mais, mas eu acredito que não, assim, eu achei ela bem legal mesmo. Bora fazer o teste da transferência aqui, pelo menos esse testezinho a gente vai fazer e também o da segunda camada, pra ver se a base aceita a segunda camada, tá? Deixa eu baixar aqui um pouquinho a luz. Ó, vou aplicar aqui na lateral do rosto. E, como eu já esperava, ela é uma base que vai transferir um pouquinho mais. Eu não tinha feito esse teste ainda, tá? É uma transferência significativa, porém ela... Tipo assim, significativa porque ela pega todo o contexto do papel, como vocês podem ver aqui. Mas ela não sai aquele excesso de base. Mas, gente, é a maioria das bases que são, assim, mais hidratantes, mais molhadinhas, vai acontecer isso, tá? Pelo menos a maioria que eu conheço acontece isso. Vamos fazer o teste de segunda camada, então. Ainda bem que não caiu na minha blusa branca. Eu vou aplicar só a cor 00 agora, com a esponjinha. E eu vou aplicar aqui, abaixo dos olhos, pra dar mais cobertura. Aceitou bem tranquilo com a esponja. Eu vou vir com um pincelzinho agora, e vamos ver se com o pincel aceita também. Aceita. Mas eu confesso que com a esponja, por ela ser uma base assim mais fluidinha, eu acho mais fácil de deixar uma cobertura mais homogênea. Muito bem, a Nina não lançou contorno, tá? Então eu vou vir aqui com o contorninho Ruga da Benefit. Vou fazer toda a minha pele com vocês aqui, só não vou focar tanto nisso agora, porque a nossa intenção é resenhar os produtos, né? Então, enfim. Vai ser bom pra gente já ver se a base vai, por ela ser mais fluida assim, se vai ter alguma dificuldade de arrastar produto e tal. Então, ó, contorninho Ruga da Benefit, pincelzinho menor de pó. Esse aqui é da Sigma, é o F10. E eu vou primeiro aplicar aqui com batidinhos. Na verdade, esse teste aqui eu já fiz, né? Porque eu já preparei minha pele algumas vezes com ela. Então, só pra vocês enxergarem um pouquinho mais da base no contexto da maquiagem mesmo. Um pouquinho aqui na mandíbula, na papadita. Aqui na lateral do nariz, ó. Eu venho com um pincelzinho menor. E o glow continua aqui. Muito bem, a Nina também não lançou blush e iluminador, mas ela lançou essa paleta linda, que já está usada, como vocês podem ver. E assim, é muito top essa paleta, eu gostei real muito dela. Então o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui com essa sombrinha mais rosinha, ó, que é um rosa mais queimadinho, só que ela é bem pigmentada e ela é mais escura. Então eu vou pegar aqui com o pincel, vou tirar o excesso na mão e vou vim aqui no ponto alto da minha maçã dar umas batidas. Ai, meu Deus, bicho, muito pigmentado. Não é muito fácil usar como blush, porque realmente é uma cor um pouco mais escura pra mim e que é bem pigmentada, né? Então corre esse risco aqui de ficar parecendo um patati-patatá, mas a gente tá aqui pra investigar, né? Pra trazer uns produtos mais multiuso, outras funções. Mas eu adorei essa cor como blush, viu? Gostei mesmo. Nossa, tem um pelinho aqui. E como iluminador, eu vou vir com essa sombra aqui da paleta, que é a cintilante mais clarinha, bem da pontinha, ó. E vou aplicar aqui como iluminador. Olha que linda essa sombra como iluminador, gente. Ela tem um fundinho mais dourado, ó. Vou dar batidinhas. Pontinha do nariz. Entre as sobrancelhas um pouquinho também. E aqui no queixo. Muito bem, agora eu vou voltar com a esponjinha, sem base, sem produto. Tô até vindo aqui tirando o excesso do que tinha num papelzinho. E eu vou dar batidinhas, ó, pra eu polir tudo isso que eu apliquei em cima da base e ficar uma aplicação mais fluida, mais homogênea, aquela pele mais fresh, assim, sabe? Olha, gostei do resultado. Calma, amiga, que depois eu te mostro a paleta mais no detalhe, tá? Que a gente vai fazer olhos também, então. Muito bem, eu vou selar a minha pele, tá? Eu não consigo deixar a pele sem selar, principalmente com bases que são, assim, mais hidratantes. E eu vou usar, obviamente, os pós de BM, que eu nunca mais vou conseguir usar o pó na minha vida. Ai, meu Deus, tô coçando aqui. Então a gente já vai testar essa esponjinha fazendo baking. Vou vir primeiro com o Eye Powder de BM na cor Light, que é a cor mais clara, tá? E primeiro a gente tira as marquinhas, depois eu venho aplicando, fazendo baking aqui abaixo dos olhos.
Como ela é uma base mais hidratante, tu vai sentir dar uma repuxadinha mais quando tu aplicar o pó, porque vai sugar um pouco mais de pó pra matificar. Mas, gente, isso aqui é opcional, tá? Pra quem quer aquela pele um pouco mais sequinha, porque depois que assentar o pó e tudo mais, a base vai continuar sendo aquela base mais hidratante, que a longo prazo vai ficar mais viçosa, tá? Isso aqui pra gente também tem uma durabilidade maior. E eu faço isso com todas as bases do universo. Apliquei o eye powder. Agora eu vim com o face powder. Esse aqui é a cor translucent, tá? Face powder translucent. E eu vou fazer o baking aqui no restante do rosto. Muito boa essa esponjinha pra fazer baking, viu? Gostei bastante dela, porque como ela é bem fofinha e bem macia, ela não marca e ela espalha super bem. A importante informação que eu acabei de dar pra vocês, a Nina lançou 17 tons de base. Eu achei bem bacana a quantidade, bem bacana mesmo. São poucas as marcas nacionais que têm essa cartela de cores. E a tendência, obviamente, o mercado ir cada vez trazendo mais opções, né? Um bom exemplo é a Bruna Tavares, por exemplo, que conseguiu lançar 30 bases, né? Mas isso é exceção por enquanto, gente, porque é extremamente difícil, assim. Então, 17 tons eu considero um bom número real, assim. Ó. Apliquei, agora eu só vou tirar o excessinho aqui com o pincel. Voltei, vou vir com uma paletinha aqui de corretivos da MAC para ser o nosso primer. Eu vou aplicar aqui na pálpebra móvel e fixa pra gente ter onde essas sombras aderirem, né? Então precisa ter um corretivinho aqui, alguma coisinha. Ó, baixei bem a luz aqui da entrada da câmera para vocês conseguirem ver as cores. Tá? As sombras cintilantes, elas são como se fossem sombras prensadas mesmo, ó. Elas são muito, muito cremosas. E as sombras opacas, elas são super pigmentadas também, ó. Bem pigmentadas e bem macias. Vou começar usando o tonzinho mais clarinho de marrom da paleta pra ser o nosso tom de transição. E, ó, eu vou aplicar ele bem aqui no côncavozinho, ó. Olha como é pigmentada, gente. Ultra pigmentada e muito fácil de esfumar. Ela é uma paleta que ela tem uma compactação mais soltinha, tá? Então não precisa ir com muita vontade, assim, com o pincel na paleta, porque tu vai soltar muita sombra. E tem que tomar cuidado também pra não derrubar, eu acredito, porque ela deve ter uma tendência a quebrar mais fácil. Só que eu, sinceramente, apesar de eu ser desastrada, gente, eu prefiro quando a compactação é mais soltinha, assim, porque eu consigo uma entrega melhor de pigmentação normalmente, tá? Ó, apliquei aqui em todo o côncavo, até o cantinho interno. Agora eu vou vir com esse tom mais rosinha, mais rosé. E vamos ver se vai construir camada, ó. Primeiro batidinhas. Tá construindo. Perde um pouquinho a intensidade em cima da pálpebra, já que tá selada, né? Que a gente aplicou um primeiro tom. Eu sinto que esse segundo, ele não chega até aquela mesma pigmentação do primeiro, mas mesmo assim tá pigmentando super bem, na minha opinião. E tá esfumando fácil, não tô sentindo que tá manchando. Uma coisa que eu gostei bastante é da textura dessas sombras opacas, porque elas são, assim, bem aveludadinhas, assim, sabe? Então, ela deixa um acabamento bonito no esfumado. Vou vir com aquele mesmo tonzinho que a gente usou pra iluminar a pele, o rosa... O dourado clarinho. E vou aplicar aqui abaixo da minha sobrancelha pra iluminar. Gente, olha essa sombra, que coisa mais linda. Aplico e volto aqui com o pincelzinho de esfumar pra gente dar acabamento. Vou aproveitar e vou aplicar também, ó, bem aqui no cantinho lacrimal, só pra gente criar um pontinho de luz, ó. Muito bem, agora vamos ver se ainda tá construindo camada. E vou vir com o tom mais escurinho da paleta, que é esse marrom bem fechado aqui, um marrom mais café, mas ele não é tão café assim na paleta. Mas acho que no olho ele vai fechar mais escuro, assim, mais frio. Ó, vou aplicar só aqui no cantinho externo mesmo, dando batidinhas. E ó, ainda tá construindo camada, gente, tá pigmentando sim, ó. Esfuma a bordinha. Bem pigmentado. Mesma textura. Todas as sombras que... Eu deixei de usar uma, né? Que é a mais laranjinha. Mas essas três sombras opacas, eu achei elas muito parecidas na textura, assim. Iguais, na minha opinião. Agora eu vou vir com esse tonzinho aqui pra combinar com o nosso cenário, que é um tom, assim, meio roxo, meio rosa.
What? Rosa não, eu falei sem querer. Meu roxo, meio azulado. E vou aplicar aqui no restante da pálpebra. Acho que eu vou aplicar com o dedo, que vai ser mais fácil. Essa sombra aqui, eu sinto que ela é um pouquinho menos cremosa do que as outras, mas ainda assim ela é bem cremosinha. E olha que linda essa cor. Vou vir com Fix do PM, vou molhar meu dedo. Vou pegar a sombra umedecida e vou aplicar do outro lado pra gente ver como vai ser a entrega, ó. Se quiser que ela intensifique ainda mais o brilho, você pode vir então com uma bruma fixadora, TBM de preferência. E vou aplicar aqui. Achei bem linda essa cor, bem linda mesmo. Porém, eu não achei que ornou muito, porque eu já tinha iluminado o cantinho aqui com dourado. Então eu achei que não foi uma combinação que me agradou muito. Eu tenho uma dificuldade na minha cabeça assim de misturar quente e frio. Então por esse motivo eu vou vir com outra sombra por cima, que é esse rosé aqui, que eu achei lindíssimo, inclusive. Essa aqui é um pouco mais flocada, viu, gente? É uma textura um pouquinho diferente. Vamos com o dedo mesmo aqui. E vou aplicar aqui por cima, ó. Vamos criar uma cor nova de sombra. Olha que linda, gente. Muito linda essas sombras prensadas. Que eu acredito que sejam sombras prensadas, porque tá bem parecido, assim, com as texturas que eu conheço. Pronto, gente. Parte superior feita. Olha o brilho dessas sombras. Elas são muito intensas. Eu acho que vai ser uma paleta bem versátil aí pras festas de fim de ano, viu? Que eu, no caso, acho que não vou existir, mas... Enfim, talvez pro 2021. Ó, eu vou aplicar aqui abaixo. Fiz uma misturinha aqui com o tom rosa e com o marrom mais escuro. E eu vou aplicar aqui abaixo de todo. A minha pálpebra inferior, abaixo dos cílios. Até o cantinho interno. Vou aplicar um lapisinho preto aqui na linha d'água. Eu vou vir com essa lapiseirinha aqui da Dylos, da linha Cat. Quero um olho mais dramático. Vou intensificar aqui o cantinho lacrimal com a sombrinha dourada mais clara. Máscara de cílios, vou usar da MAC Extreme. Bastante máscara nos cílios superiores e inferiores. E eu já volto aqui pra mostrar a parte de lábios dos lançamentos da Nina, que tem uns batons bem lindos. Voltei, apliquei uns cílios postiços, que foi o hashtag 5 da Dye Makeup. Que, aliás, tava com saudade desse cílio, gente. Adoro ele. Bora pros lábios, então. A Nina lançou com Eudora dois balmes em bala, ó, que se adaptam ao pH da pele. Então tem esse aqui que é mais roxinho e esse aqui que é mais rosinha. O que eu vou fazer? Vou aplicar aqui metadinha da boca pra gente poder comparar de pertinho o roxinho, que é um uva. Qual que é o nome dele? Vinho Tóquio. Olha que lindinho, gente. São bem hidratantes, viu? Do outro lado, o rosezinho, que é a cor Tint Rosa Paris. Tint, no caso, é o nome do balme. Olha só que lindinho os dois balmes, gente. Eu confesso que eu gostei muito dos dois, viu? O Rosa Paris, ele realmente na minha pele, ele abre um rosa mais... um pouquinho confundinho, meio chiclete, assim, mais aceso. E o Vinho Tóquio, ele fica uma pegada de vinho, assim, mais natural, digamos assim. Eu confesso que eu acho que eu gostei mais do vinho. A textura é muito gostosa, bem hidratante mesmo. E eu acho que é um produto bem usual, assim, pro dia a dia, sabe? Pra dar uma corzinha pro lábio e já hidratar. Vou remover aqui pra gente ir pra aplicação do batom. Recebi essas cinco cores aqui, lindíssimas. Eu achei as cores bem usáveis. Vou fazer um swatchzinho aqui pra vocês conhecerem um pouquinho cada cor, tá? Na mão mesmo. Esse aqui é o Rosé Gardenia, Terracota Orquídea, Pink Peônia e Vinho Jasmim. A textura desses batons, gente, é incrível. Eu já tô limpando a mão aqui, porque do jeito que sou desastrada, já vou tacar na minha blusinha branca. A textura desses batons eu achei incrivelmente finas e ao mesmo tempo eles têm bastante cobertura e são muito confortáveis. Então eu achei a textura bem diferente, assim, dos outros batons líquidos nacionais que me vêm à cabeça. Eu achei bem... realmente é uma fórmula diferenciada, assim, eu particularmente... faz tempo que não curto tanto usar batom líquido, justamente por não ser tão confortável, tu sentir aquela coisa mais pesadinha nos lábios. E esse aqui é extremamente confortável, tá? Vou escolher a cor Rosé Gardenia, que é uma das minhas favoritas, que é esse nude lindo. E vocês viram que mesmo removendo o tint, né, o balm tint, olha a cor dele aqui, ele é bem pigmentado, esses balmes, viu?
E olha se essa cor não é a coisa mais linda. Eu amei, real. Ela é um nude com fundo mais queimadinho, assim. Eu gostei bastante. Ó, já tá começando a secar. Eu sinto que o tempo de secagem dele é bem ok. Ele não é tão rápido, também não é tão demorado. Então, ele demora um pouquinho mais, assim, do que alguns batons nacionais que eu conheço. Mas eu acho isso ok. Não, pra mim, não é um problema, pra ser sincera. Muito bem. Bora agora, então, pra hora do resumão. Bora então ver se esses produtos valem ou não valem a pena. Eu tô aqui com o site da Eudora já aberto, tá? Começando pela base, que eu acho que é um dos itens que vocês mais estão curiosos. O valor da base convencional vai ser R$69,99, porém ela tá com preço de lançamento de R$54,99. A volumetria é de 30ml, convencional. Eu considero uma base com ótimo custo-benefício, porque eu realmente tenho gostado bastante dela. Eu tô achando, assim, ela com um aspecto muito bonito na pele. Apesar de eu ter feito o baking, eu consigo ver que a minha pele tá leve e com uma cobertura boa, tá uma textura bonita. Eu preciso testá-la mais a longo prazo, assim, essas questões de durabilidade e tudo mais. Mas pra mim, assim, de primeiro momento, ela é uma base que sim, vale o investimento. Vamos para o preço do batom. O valor normal vai ser R$35,99. Tá sendo vendido agora no lançamento por R$27,99. Preço normal do batom. Eu achei até barato, por ser uma textura diferente, uma textura mais fina e mais confortável. Eu gostei bastante, então pra mim, super vale. A esponjinha eu não encontrei aqui no site da Eudora. Eu acredito que esteja esgotado, mas joguei aqui no Google e encontrei no site da Fit por R$29,90, preço super em conta, eu gostei muito dela. Como eu disse, tem que ver a questão a longo prazo pra ver se ela vai desmanchar, assim, rasgar muito fácil. Mas, de primeiro momento, eu curti muito ela, achei muito gostosa de usar. O tint, valor normal R$25,99, promocional R$19,99. Pra mim, um preço ok pra esse tipo de produto, eu gostei bastante também, então tá aprovado. Bora pra paleta. Valor normal de venda vai ser R$129,90. E está sendo comercializada agora, em lançamento, por R$109,90 e tem frete grátis. Então, assim, vamos calcular primeiro... Então, assim, nada. Vamos primeiro calcular quanto vai custar cada sombra, que é um cálculo que eu sempre faço. E vamos calcular pelo valor promocional, que é o que tá hoje, tá? Vem 8 sombras, então 109 dividido por 8, R$13,62 cada sombra, e de quebra ainda tem frete grátis. Então, assim, gente, eu achei um preço muito bom. Eu sei que de primeiro momento pode assustar, mas, enfim, eu achei a qualidade dela muito boa mesmo. É tão legal ver o mercado nacional conseguindo trazer produtos com qualidade tão interessante, assim, que antes a gente só conseguia encontrar em produtos importados. Então, pra mim, super vale o investimento. Eu gostei muito dela, achei as cores muito versáteis, e é uma paleta versátil, né? Como vocês viram, dá pra usar com blush, como iluminador, enfim. Muito bem, gente, tá aí então a nossa hora do resumão. Sem mais delongas, vocês viram que eu gostei muito de todos os produtos. Se eu tivesse que escolher, com certeza seria a paleta e a base, que foram os meus favoritos. A Nina tá de parabéns, Nina e Eudora estão de parabéns. Esse vídeo, como eu disse, não é patrocinado, muito menos eu tô aqui pra puxar saco e rasgar seda pra Nina. Mas eu realmente gostei muito dos produtos, e eu já esperava que eu ia gostar muito desde a primeira vez que eu tive contato com os produtos, porque a Nina é uma profissional muito exigente, assim, pelo que eu conheço dela. A gente não tem uma amizade íntima, mas eu já tive a oportunidade de falar várias vezes com ela. E é uma influenciadora que eu admiro muito, assim, que foi uma das primeiras. Então eu já esperava que os produtos iam ser, tipo, muito tops. E, realmente, como vocês viram aí, eu gostei muito. Então por hoje é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem mais resenhas aqui no canal, clica no gostei e se inscreve aqui embaixo pra ficar ligadinho no próximo vídeo, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.